Bom dia, senhores passageiros. Hoje nosso pedido de rota é da nossa amiga Aline Soares, na linha Campo Grande a Divinópolis, com o G6 da Aviação Mota, duração da viagem prevista de 1 dia e 2 horas. Saímos hoje da rodoviária de Campo Grande às 8h40 da manhã, e não esqueça de usar cinto de segurança sempre. Esperamos que tenham uma viagem agradável e segura. Aviação Mota deseja uma boa viagem. A comunidade KaiserCove tem como principal finalidade o bate-papo e amizades com pessoas de todos os lugares do país, prezando também o lado internacional. Temos chats e vozes exclusivos para conversações com diversas pessoas e transmissões de jogos e outros conteúdos de entretenimento para todos os públicos. O servidor possui as seguintes ações: eventos, staff competente, com vagas, metas e muito mais. E os representantes finais como fundador Kaiser e cofundador Heiser. Acesse os links no descritivo do vídeo e fique por dentro das novidades. Proibido permanecer nas plataformas de embarque sem um bilhete de embarque. É proibido a permanência de crianças menores de 12 anos, sem a presença dos pais ou acompanhantes nas plataformas. Tome cuidado com suas bagagens de mão. Ao depositarem suas bagagens no bagageiro do ônibus, guarde bem o ticket e o bilhete de embarque para a retirada no destino. Atenção, senhores passageiros, para as próximas partidas. Por favor, dirijam-se à plataforma de embarque. Viação Cometa. Viação Contígio. Viação Andorinha. Expresso Itamaraty. Viação 1001. Itapemirim. Top Brasileira. Viação Catarinense. Viação Andorinha. Viação Melo. E Viação Garcia. Tenha em mãos um bilhete de embarque e um documento de identificação. Tenha a todos uma boa viagem. Atenção, senhores passageiros. É expressamente proibido permanecer nas plataformas de embarque sem um bilhete de embarque. É proibido a permanência de crianças menores de 12 anos, sem a presença dos pais ou acompanhantes nas plataformas. Tome cuidado com as suas bagagens.
Thank you.
Thank you.
Senhores passageiros, bem-vindos a Divinópolis. Cuidado nas escadas. Use o corrimão ao descer para sua segurança. Jogue o lixo nas lixeirinhas mantendo o carro organizado. E olhem seus pertences e bagagens. Obrigada por viajar conosco.